essa pergunta, ela passa por algumas questões interessantes, né? O primeiro ponto é que a grande maioria dos devotos, a grande maioria, realmente, não são monges. Não somos. Quer dizer, o movimento tem um monge para cada, sei lá, 5 mil cabeludos, talvez. É uma minoria que tem essa vocação natural de viver dentro de um templo, de acordar cedinho, de estudar muitas escrituras e se dedicar exclusivamente a essas atividades. Mas em qualquer religião tradicional, você vai encontrar essa mesma proporção. Tem que haver uma classe que se dedique completamente. Mas a grande maioria não vai se sentir bem ou confortável nessa posição. Então não há necessidade de raspar a cabeça, realmente não há. Mas o significado para um monge é o significado de desapego. E é verdade, quando eu entrei no movimento, eu visitei, pela primeira vez que eu visitei o templo, e aí um monge palestrou dizendo que nós não somos o corpo, nós somos a alma, eu achei tudo muito legal. Aí no final, tinha acabado a palestra, me aproximei dele e falei, bom, se nós não somos o corpo, careca, o cabeludo dá no mesmo, né? E eu tinha um cabelo, não era tanto assim. Nem imaginem. Aí o devoto pegou meu cabelo assim e falou, dá no mesmo, então vamos lá raspar agora. Eu falei, não, pera aí. Quer dizer, dá no mesmo, entre aspas, né? Realmente não dá no mesmo. A pessoa, ela tem essa coisa de... O cabelo é uma coisa... Cabelo, todo mundo sabe, não preciso explicar o que é o cabelo. Mas todo mundo fica viajando no cabelo. Bota para um lado, bota para outro. Eu não vou mais pentear, vou ver o que vai acontecer. Bota para trás... E assim vai, né? Quer dizer, você fica, sabe? E para o monge, pegaria um pouco mal, né? Então, para um monge, algumas coisas. Prabhupada disse, como que um slogan para a vida monástica ou de um devoto é vida simples e pensamento elevado. Então, a roupa que nós usamos e essas coisas todas, é para simplificar mesmo. Ontem, quando estávamos nos preparando para ir para o show, aí todo mundo, fizemos um show no Sesc, né? A roupa, qual vai usar, e eu não tinha esse problema. Que cor eu vou usar hoje? Só tem essa, só tinha que tomar cuidado para ver se não estava rasgadinha, alguma coisa assim. Quer dizer, não, é interessante que é uma coisa simples, né? Então, é mais ou menos por aí. Por exemplo, no Bhagavad Gita, o grande devoto Arjuna, que é nossa referência, ele era um guerreiro. Ele era um guerreiro, estava diante de uma situação muito difícil, ele iria iniciar uma batalha muito violenta, e no exército oponente tinham familiares e amigos, é uma história muito interessante. Então ele caiu numa grande lamentação, numa grande dúvida, ele surtou ali, na verdade, ele queria morrer. E Krishna então o instruiu na filosofia espiritual e uma abordagem muito profunda. E o interessante é entender que antes de ouvir o Bhagavad Gita, Arjuna era um guerreiro, cabeludo, com bigode, simpático. E quando terminou de ouvir, ele continuou sendo um guerreiro, cabeludo. Só que um guerreiro iluminado. Então a ideia é que todo mundo tem que krishnaizar a sua vida. E é importante que antes de você ter até um projeto de vida espiritual, você ter autoconhecimento material, você tem que se conhecer. Tem que saber quem você é, porque você, na verdade, trouxe uma bagagem de outras vidas que você não pode se desfazer dela apertando nenhum botão. Você vai ter que fazer um bom uso dela. Então as pessoas têm que se entender, eu gosto disso, tenho essa natureza e vou me tornar consciente de Deus, me tornar um devoto dentro da minha natureza, mesmo porque se você a contrariar, você vai perder muito tempo. Você não vai ficar satisfeito. Né? Então a ideia é que, simplesmente, como eu já disse no início, a pessoa tem que fazer um pequeno ajuste na sua vida, é o que o Bhagavad Gita explica. Uma forma apenas de espiritualizar a vida e manter as suas responsabilidades materiais, entre aspas, mas colocando a vida espiritual.
O problema é que na vida material, muitas vezes a pessoa só fica acumulando zeros. Então, zero vale zero, dois zeros vale zero, três zeros vale zero, mil zeros vale zero. Na vida espiritual, você não se preocupa com zeros, você coloca um na frente. Você tem três zeros, você já tem mil, ótimo. Quatro zeros, 10 mil. Mas tem que colocar um na frente para começar a sair do zero. Então, mesmo que a pessoa tenha zero, você coloca um na frente, você já vai para o 11 e assim vai indo, né? Então, é essa a ideia. E para isso, a roupa que você usa, o corte de cabelo, isso não faz a menor diferença. Essa questão é muito bem abordada no Bhagavad Gita. Obrigado, garçonete. É muito bem abordada no Bhagavad Gita, especialmente, como eu disse, porque o Bhagavad Gita foi falado minutos antes de uma batalha muito violenta. E batalha significa morte, basicamente, né? Então, Krishna, ele, assim, resumindo, ele diz que a morte é um conceito meramente material. Em outras palavras, a morte é uma grande mentira. Não existe. O que existe é a troca de roupa, né? Assim como a roupa, quando ela está suja, ela está velha, ela está inadequada, você simplesmente troca. Então, da mesma forma, também Krishna explica Kaumaran Jovanan Jara. O que significa isso? Que a alma, a alma corporificada, ela passa de Kaumara, infância, para Jovana, juventude, e Jovana, Jara, velhice. Por que Krishna faz essa divisão? Porque realmente existe essa divisão no sentido de que o nosso corpo, ele é substituído, ele é trocado. A ciência moderna já comprovou isso, que de 7 em 7 anos você troca de corpo 100%. Todas as células, tudo é trocado. Você se alimenta, muitas células são nascem, né? E você se banha, você... Bom, todo mundo sabe essa parte. Mas nós somos a mesma pessoa. Nós tínhamos um corpinho de bebê, não temos mais. Temos um corpo de jovem, de idoso. E assim vai, o corpo vai mudando. Por exemplo, nós lembramos de coisas de mais de 7 anos atrás, não é? Era outro corpo. Então... todo mundo, no fundo, sabe de que nós não somos o corpo, que o corpo é simplesmente uma cobertura que está sendo sempre substituída. Imagine uma pessoa mata, dá um tiro e mata alguém, 8 anos depois a polícia pega ele e quer prendê-lo. Aí ele fala, olha, você não vai poder me prender, porque o dedo que puxou o gatilho já não é o mesmo. A ciência moderna já comprovou que de 7 em 7 anos, isso não vai colar, né? Porque você é a mesma pessoa, mas o dedo, tudo bem, não é o mesmo dedo, mas você que apertou o gatilho. Um dedo não aperta gatilho sem o comando da alma, não é verdade? Então, a própria reencarnação é um fenômeno que é comprovado nessa própria vida. Uma pessoa com 30 anos já está na sua, sei lá, quinta encarnação. Porque o que é reencarnação? A mesma alma aceita diferentes corpos. Isso já ocorreu com todos nós. É uma prova científica de reencarnação. Então, chega um momento que a alma vai trocar de corpo de uma forma um pouquinho diferente, não substituindo aos poucos, mas ela concluiu com a sua missão, com seu destino, seu karma, naquele momento. E o interessante é entender...